Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos à Casa de Artes e Cultura do Tejo. Vamos dar início à sessão do encontro dos 50 anos dos trabalhos do Paleolítico em Ródão. Caso necessitem sair do auditório durante o decorrer do encontro, devem fazê-lo pelas portas superiores. No final do evento, pedimos que aguardem pela saída sequenciada das filas, fila por fila. Em sentido inverso, primeiro a fila H, G, F, E e assim sucessivamente. Solicitamos que sigam as indicações das nossas colegas. Estas são medidas impostas pela DGS e que devemos seguir para a segurança de todos nós. O município de Vila Velha de Ródão agradece a vossa presença. Dada a palavra, Presidente da Câmara Municipal de Vila Velha de Ródão, Dr. Luís Pereira. Então, boa tarde a todos. Aproveito para dar aqui as boas-vindas institucionais a todos os que hoje tivemos o gosto de ter connosco em Vila Velha de Ródão, num dia certamente tão gratificante quanto cansativo, mas acho que aquilo que vai ficar para todos nós, eu para mim devo dizê-lo, é que de facto foi um dia extremamente gratificante este que tivemos a oportunidade de ter hoje em Vila Velha de Ródão. Queria começar por agradecer à Sociedade dos Amigos do Museu Francisco Proença Tavares Júnior o facto de ter incluído a visita à Vila Velha de Ródão hoje nas suas iniciativas que desenvolveu neste fim de semana. Foi para nós um gosto ter a oportunidade de colaborar com eles nesta iniciativa e abrir as portas de Vila Velha de Ródão a esta visita. Trabalhámos sempre bem com Castelo Branco e obviamente que nessa linha de atuação com Castelo Branco todas as iniciativas são bem-vindas e estaremos sempre disponíveis para colaborar nas iniciativas que entendam, portanto, desenvolver com Vila Velha de Ródão. Podem contar connosco, podem contar com a Câmara Municipal, acima de tudo, para promover a cultura do nosso território. Não queria e não podia também deixar de o fazer, obviamente que estes 50 anos que hoje também aqui celebramos da arqueologia em Vila Velha de Ródão, teríamos gosto em celebrá-los de outra forma, para aquilo que significa para o Conselho essa descoberta que há 50 anos aqui foi proporcionada por um grupo de jovens que aqui também cresceu em termos do seu conhecimento e para o contributo do conhecimento de todos nós relativamente à arqueologia e à arte rupestre. Mas obviamente que estamos muito condicionados para aquilo que ainda é hoje a pandemia e acho que a cerimónia, para todos aqueles que tiveram a oportunidade de estar presentes, significou bem e foi uma cerimónia, portanto, que nos sentimos todos muito honrados e, acima de tudo, também felizes por estarmos aqui hoje e vivermos um pouco aquilo que foram esses acontecimentos e tudo aquilo que se daí desenvolveu. E não podia, como é óbvio, deixar aqui uma palavra de gratidão. Já hoje aqui há pedaço foi referida essa palavra, porque de facto muito daquilo que também aqui se proporcionou e daquilo que se fez aqui em Vila Velha de Ródão foi tudo feito também com base numa grande generosidade das pessoas. E obviamente que não podia deixar aqui de deixar essa palavra de gratidão ao Dr. Luís Raposo e na sua pessoa a toda a geração do Tejo, como assim foi carinhosamente denominada, por aquilo que nos proporcionaram em termos de conhecimento do nosso território, o legado que deixam também para o desenvolvimento e para o conhecimento da arqueologia em Portugal. De facto, foram únicos e, acima de tudo, também, para nós que somos de Vila Velha de Ródão, ensinaram-nos a olhar para o nosso território de uma forma diferente e reforçaram em nós também a nossa consciência para preservarmos o nosso património. Portanto, para além de um legado de conhecimento que eu acho que é inquantificável, ensinaram-nos também esta forma de olhar para o território, esta forma de preservar todo o nosso património e, portanto, o meu bem-aja por todo esse contributo que nos deram a todos nós, a toda a minha geração e toda a geração que vem a seguir, porque, de facto, acho que nos deu aqui um contributo para nós deixarmos para as gerações vindouras não só um conhecimento, mas, acima de tudo, também uma forma de estar diferente daquela que teriam se este movimento não se tivesse desenvolvido em Vila Velha de Ródão.
Não podia também deixar aqui uma palavra ao professor Telmo Pereira, que está aqui também hoje connosco, ao professor Silvério Figueiredo, que também tem uma nova geração de arqueólogos nos quais também temos vindo a trabalhar e que têm sido também sempre de uma grande generosidade, e dizer-lhes também que obviamente que vamos continuar a bater-lhes à porta e a pedir-lhes a sua colaboração, porque é imprescindível o conhecimento que têm, e a continuidade do trabalho que aqui foi feito certamente passará também muito pela vossa generosidade, pelo vosso querer, pelo vosso saber. Portanto, enquanto responsável autárquico, estou certo que aqueles que vierem a seguir a mim irão continuar a contar com o vosso trabalho, portanto irão continuar também a pedir-vos a colaboração, e desde já o meu obrigado pelas respostas sempre positivas que nos têm dado quando os desafiamos, e certamente pelaquelas que continuarão também a dar quando forem desafiados para o fazer, porque penso que aquele sentimento de generosidade que aqui foi falado, e há pedaço o professor Luís Raposo também falava aqui, que acima de tudo também se desenvolveu aqui uma história, um sentido de humanismo nestas escavações que foram feitas, são também a corporização desse sentimento. Já cá não está connosco, ele infelizmente teve que sair, o professor Pedro Proença e Cunha, mas não podia deixar também aqui de lhe fazer uma referência, porque de facto também quando lhe pedimos a sua ajuda naquilo que é o seu campo de conhecimento, colaborar connosco, ele está sempre disponível, e para ele também, em nome do município de Vila Velha de Ródão, o meu bem-aja. Nós hoje celebramos aqui os 50 anos, assinalamos aqui os 50 anos, ontem tivemos a oportunidade de aqui também celebrar os 15 anos da Casa de Artes, são uma coincidência também feliz. Este ano também é uma coincidência marcante, estamos a fazer a intervenção do CIARD, uma remodelação profunda, para aqueles que têm acompanhado também o desenvolvimento da arqueologia e o desenvolvimento também que o município tem tido, estão certamente recordados de quando se inaugurou o Centro Municipal de Cultura. Temos aqui fotografias desse ato inaugural, que tivemos a oportunidade de ver aqui o professor, o Dr. Luís Raposo, e o Presidente da Câmara na altura, o Inspetor Batista Martins, que foi um grande impulsionador também da cultura em Vila Velha de Ródão. Esse espaço, o Centro Municipal de Cultura, está este ano a ser alvo de uma profunda intervenção por parte da Câmara Municipal. Pretendemos ali centralizar tudo aquilo que é a arte rupestre do Tejo, e depois de concluída essa intervenção, tudo aquilo que é a arqueologia e todo o restante património histórico do concelho, centralizá-lo noutro espaço, num esforço também grande da autarquia, para que todo este património, todo este conhecimento esteja disponível para quem visite Vila Velha de Ródão, sendo um elemento diferenciador, seja também um elemento de projeção do concelho. A todos aqueles que proporcionaram termos hoje esta riqueza, termos hoje este conhecimento e termos a possibilidade de projetar o nosso concelho com estas estratégias de conhecimento do concelho, estratégia cultural assente neste conhecimento que nos foi aqui proporcionado por muitos dos que estão nesta sala, em nome do município de Vila Velha de Ródão, o meu bem-ajo. Fazem parte hoje de Vila Velha de Ródão, sentimos-los como fazendo parte da nossa comunidade. É para nós um gosto tê-los aqui, ter aqui os seus convidados, e dizer-lhes que estão sempre muito bem-vindos a Vila Velha de Ródão, e muito obrigado por estarem aqui connosco. Vai agora usar da palavra o Dr. Luís Raposo. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Não sei se o meu colega António Carlos Silva não se quer juntar aqui comigo. Eu sei que estará alguns por aí. Para dizer também umas palavrinhas a seguir a mim, para completar alguma ideia que possa querer, embora tenhamos que ser rápidos. Vê, António Carlos, se queres vir aqui ter. Com estes focos e não vejo onde estás. Dizia ao Sr. Presidente, a quem agradeço muito as palavras que teve, que, e dizíamos há pouco lá fora, comentávamos em conversa mais entre nós, que tudo o que tivemos, que fizemos ao longo de 50 anos de estudos de arqueologia em Vila Velha de Ródão, e nós centramos desde o início, foi por isso que viemos para cá, com a encomenda expressa, com a menção expressa de estudantes, missão, auto-missão, atenção, não imposta por ninguém, fomos nós que a nós próprios nos impusemos a missão de procurarmos vestígios do Paleolítico em Vila Velha de Ródão. Há 50 anos atrás, um pouco até antes, porque 50 anos foi quando viemos. E depois descobrimos a arte rupestre do Val do Tejo, e claro, até pelo menos ao enchimento da barragem de Fratel,
todos os esforços foram para aí dirigidos e o paleolítico ficou um bocadinho entre parênteses durante alguns anos por causa disso, mas nunca esquecido, e a prova disso é que depois regressámos logo, que pudemos, e mesmo no durante alguma coisa fomos descobrindo e procurando. Dizia o Sr. Presidente, e dizia eu também há pouco numa conversa, que tudo o que fizemos aqui, a nossa geração, que o António Carlos batizou por geração do Tejo, e muito bem, é ciência, obviamente. É conhecimento científico. É avanço de conhecimentos. É sabermos um pouco mais hoje do que sabíamos há 50 anos atrás. De resto, muito mais, porque há 50 anos atrás nem um único objeto paleolítico era conhecido em Vila Velha da Ródão. Portanto, fizemos bastante. Do ponto de vista da ciência positiva, da ciência de construção de tijolos que se vão pondo no muro, que é o do conhecimento científico, do melhor nossa humana compreensão do mundo. Certamente que é isso tudo. Mas é, sobretudo, também uma escola de humanismo e uma forja de caráter. Isso conta, pessoalmente para mim, até mais do que a ciência. Numa escala de valores, a primeiros valores são os valores humanistas e os valores da qualidade de vida, que implica autoqualidade de vida e heteroqualidade de vida. Implica respeito pelos outros, implica interação. Não é? E isso é fundamentalmente nesse sentido que toda a minha carreira científica foi feita. É inconcebível para mim que se coloque ciência à frente de ética pública ou moral privada e de valores de família e etc. Portanto, nós viemos muito jovens para cá, éramos muito rebeldes, todos nós, muitíssimo mesmo. Viemos ainda num período que foi antes da democracia em Portugal. Portanto, vivemos aqui, foi aqui que pela primeira vez, e pela viola do António Carlos, que tinha vindo do seminário, não havia muito, eu ouvi pela primeira vez os cantos e os poemas do Manuel Alegre, ou do Zeca Afonso, ou do Adriano Correia de Oliveira, ou do Francisco Fanhais, que depois chegou a frequentar aqui escavações connosco. Enfim, vários. Portanto, era uma escola de libertação, nesse sentido, sempre. Cidadão também nosso, de liberdade. A liberdade é o valor supremo, em ciência, em museus, diria que na vida em geral. Os museus são, por natureza, espaços de memória e de liberdade. É uma mensagem muito forte que nós no ICOM temos. Portanto, se foram 50 anos bem passados, vão continuar a ser. Há uma geração nova que já foram aqui citados, alguns colegas, eu acrescentaria, para além do Telmo e do Silvério, a Guida, a Margarida Salvador, a Fernanda Boto, que está aqui, que estão ambas aqui, e outros, que se podem juntar e que vão certamente continuar, já continuaram, de resto. E depois há os professores, como Pedro Copresa Cunha, que andou connosco todo o dia, professores, digamos, também já com alguma, porventura, com mais idade até do que estes que eu acabei de indicar. Portanto, estou absolutamente tranquilo de que há futuro para o passado, em Vila Velha de Ródão. E se comemoramos agora 50 anos de algo que num sítio tem 50 mil, ou, como disse o Pedro Proença, pode chegar aos 500 mil, talvez, se isso é todo um passado de... E depois, e claro, há o geológico, que é dos milhões, não é? Mas este do humano, é porque temos... Se comemoramos isso, estou convencido que haveremos de comemorar outros, hão de comemorar por nós daqui a 50 anos, também mais 50 anos e por aí afora. É infindável esta cadeia do conhecimento. E espero eu também que da formação de boas pessoas. Pessoas humanas, pessoas que sejam companheiros, camaradas, solidários uns dos outros, que aprendam com a natureza e com a agrura da vida no campo, que nos ensina tanto, aprendam a ser também pessoas de mão cheia. É essa basicamente a minha mensagem. Eu tinha esta imagem que estão a ver, é de um desenho do Luís Pascoal, um colega nosso que já faleceu, muito poético, e depois tinha um conjunto de slides para apresentar. Provavelmente nem os irei apresentar, porque se respeitem algumas as fotografias que vêm ali fora, e talvez já estamos adiantados na hora. Eu propunha que o António Carlos Silva dissesse também umas palavras, depois temos para o último nosso companheiro digamos, de todos os momentos, todos, bons e maus, que faleceu mais recentemente, foi o Edmundo Rijo,
está aqui connosco primo, o Dr. Gabriel de Magalhães, primo do Edmundo, e vou-lhe pedir também, se talvez não esteja até no alinhamento que têm aí, que pudesse também dizer umas palavras divulgativas e de lembrança do Edmundo Rijo, que todos os que nos conheceram. E nos deixou muito pesarosos e tristes. E depois disso, eu também tinha pedido, creio que está preparado, antes da conferência do Telmo, que nos vai falar sobre o futuro, e prefiro que a conversa científica aqui não seja a nossa, mas seja a dele, que é para marcar o futuro, que tinha aí pedido que fosse projetado um filme de 22 minutos, que é uma excursão que fizemos em 1984, portanto, pouco menos de 40 anos, 36, 38, 30 e tal anos, aqui um pouco, quase, não é bem semelhante ao que fizemos hoje, mas que vão ver que é muito engraçada, muito gira, num dia que, ao contrário, hoje estava muito enovoado, e, portanto, estávamos no alto das portas do Ródão, ao frente do Castelo do Rei Vamba, a olhar para a paisagem sem ver nada. Mas ainda assim, militantemente, estoicamente, com chuva miudinha, com chapéus de chuva abertos, a ouvir a professora Susana Davó e outros colegas nossos, entre os quais eu também, lá estivemos. E lá ouvimos e vemos sem ver. António Carlos. Muito obrigado. Não tenho muito mais a acrescentar àquilo que, às palavras do Luís Raposo, mas gostaria, para além de agradecer à Câmara, portanto, o amável convite e tão agradável passeio que hoje tivemos a oportunidade de fazer, e como ver que houve coisas que evoluíram muito bem na região. Eu lembro-me que a Ilha da Fonte das Virtudes, há 50 anos, parecia um cenário de um filme, de um mundo perdido, né? Pneus velhos, máquinas abandonadas, caminhões perdidos. E hoje é um sítio com muito bom aspecto, e, portanto, foi muito agradável essa sensação de mudança, mas de mudança positiva. E gostava só apenas de frisar aqui um aspecto. Eu normalmente tenho sido acusado de ter inventado esse nome, que hoje até já é nome de praça ou de rua aqui em Vila Velha de Ródão, da geração do Tejo. Foi uma expressão que saiu no contexto de um artigo de mais natureza historiográfica, mas, e que até tem causado, por vezes, alguma polémica entre nós. O assunto não vai muito além da própria geração. Mas eu, quando me referia a isso, não estava apenas a referir-me ao salto e à mudança e à importância que isso teve aqui em Vila Velha de Ródão, aqui na região. Estava a querer-me referir até ao nível da arqueologia e de todo o país, porque quer se queira, quer não, quer se aceite a ideia, ou o conceito, ou a expressão, o que é um facto é que por aqui, entre 1971 e 1980 e poucos, passou praticamente toda a gente que veio a participar num movimento de absoluta transformação, de corte total e absoluto com o passado no que diz respeito à arqueologia portuguesa. Por aqui teve gente que depois foi para a Universidade do Minho e lá fizeram carreira, lá se tornaram catedráticos, para a Universidade do Porto, Coimbra, curiosamente menos, Lisboa, naturalmente, vários colegas. Toda a estrutura administrativa que se modificou a partir de 1980, com a entrada do Francisco Alves para o Museu Nacional de Arqueologia, é aqui, através de ligações do Sandro Lemos, que tinha cá estado connosco, mas que já estava a trabalhar nas escavações de Baracra Augusta e que ele conhecia, e que ele pergunta é para quem é que nós podemos ir buscar ao ensino, porque era a única maneira de podermos, dele poder contratar pessoas para o Museu Nacional de Arqueologia. Tinha que, com as limitações todas que sempre houve na administração pública, tínhamos que ter todos uma fórmula de qualquer de vínculo, e, portanto, acabou por ser o Vila Velha de Ródão verdadeiramente uma forja de todo um grupo, chamemos de geração, chamemos o que quisermos, que realmente acabou por ter uma importância fundamental e que, estamos a chegar, estamos a reformar, a retirar, e esperemos é que outros possam continuar com esse trabalho. Muito obrigado mais uma vez a todos. Bom, então eu pediria ao Dr. Gabriel de Magalhães que nos viesse aqui também falar brevemente algumas palavras sobre o Edmundo Rijo. Todos conhecemos o Edmundo Rijo e acho que é bem merecido e importante
que evoquemos. Devo até dizer, confidenciar o seguinte, esta sessão dos 50 anos e dos 40 ontem em Castelo Branco, mas esta dos, especialmente, tinha sido, foi-me advertido, porque confesso que no dia-a-dia esqueço-me às vezes das datas que cumpre assinalar, pelo Edmundo Rijo. Foi Edmundo Rijo que já no início, antes da pandemia, imediatamente antes da pandemia, me disse, ó Raposo, tratávamos assim, ele tratava-me por um apelido, embora com aquele... Está a chegar aos 50 anos dos trabalhos em Ródão. Isto tem que, não, tens, temos que comemorar isso, não sei o quê. E pronto, foi com ele que eu comecei a pensar, realmente tens razão, temos que fazer isso, etc. E tal. Estava tudo engatilhado com ele para organizarmos a coisa, veio a pandemia, tivemos que... Pronto, e depois sobreveio a fatalidade máxima. E, portanto, não pôde o Rijo já estar aqui connosco hoje, mas o estarmos aqui deve-se, evidentemente, fundamentalmente, ao trabalho todo feito em 50 anos, mas deve-se também a este trabalho de formiguinha, de metódico, de lembrança, de memória, de disponibilidade total, total, e se há valores, o Rijo era a personificação dos valores, para estarmos aqui. Por isso, muito obrigado por ter decidido também vir aqui. Muito boa tarde a todos e a todos cumprimento na pessoa do Presidente da Câmara Municipal, Vila Velha de Ródão, e do Professor Luís Raposo. Quero dar os parabéns pela iniciativa, mas acima de tudo dar os parabéns a todos aqueles que ao longo de 50 anos participaram em sucessivas campanhas arqueológicas, geológicas e outras aqui em Vila Velha de Ródão. Um grande trabalho feito por todos. E uma dessas pessoas, como o Dr. Luís Raposo disse, era o meu querido tio e padrinho, Edmundo Afonso Rijo, mas também o seu inseparável amigo, Alves Bento. Eu e o meu tio somos da área económica, mas somos amantes da história. O meu tio é um amante da arqueologia, da geologia, antropologia, etnologia, e o mais um amante da história económica, financeira, militar e política. O meu tio muito relacionado a nível profissional com a contabilidade, eu com a banca. E face a este amor que nós temos pela história e pela cultura, cabe-me a mim continuar o seu legado e por essa razão, e como já disse ao Dr. Luís Raposo e ao Diretor do Museu Nacional de Arqueologia, irei ceder para usufruto muito do que é a coleção particular do meu tio, mas também ao Museu Nacional de Etnologia e de História Natural, do professor Galopim Carvalho, e também ao Instituto Português de Paleontologia e Geologia. Mas é claro que Vila Velha de Ródão também tem um papel fundamental nesta história, na história de vida do meu tio, e como já referi ao Sr. Presidente, e também à nossa bibliotecária, irei ceder todos os registros, documentos, fotografias, slides e filmes até de Super 8, à biblioteca e à Câmara, e porque o meu tio era também um amante dos livros, irei ceder parte de alguns dos milhares de livros que o meu tio colecionou ao longo da sua vida à biblioteca local, uma vez que é aqui que ela pode acrescentar valor e não em Lisboa, e é aqui que devem ser alicerçadas as novas gerações e não só nas cidades. A todos os agradeço. Não, lembrando também, como já disse ao Sr. Presidente, vou ser a partir de 1 de julho administrador executivo da Fundação Rotária Portuguesa e teremos muito gosto em cooperar com a Câmara, nomeadamente ao nível das bolsas de estudo. A nossa fundação, uma fundação privada reconhecida pelo Estado como tendo utilidade pública ao longo de 100 anos, já deu mais de 8 mil bolsas de estudo e no ano passado, em pleno Covid, investiu, é essa a palavra, 1.200.000 euros na atividade social e de saúde pública. Hoje passei pela primeira vez nas portas do Ródão e espero que as portas estejam abertas para uma cooperação entre a Câmara e a Fundação Rotária Portuguesa. Muito obrigado, bom trabalho e espero estar aqui daqui a 50 anos para comemorar os 100 anos do estudo paleolítico de Ródão. Muito obrigado. Obrigado. Como vos disse, talvez agora seja mais oportuno, já são 6 horas quase, de vermos, eu pedia aos colegas que estão na assistência técnica,
em vez de passar a minha apresentação de slides, passar o vídeo que foi feito por serviços da Câmara, suponho, em 1984, quando organizámos esta visita de estudo interdisciplinar de arqueologia, geologia, geomorfologia, geografia, etc., a Vila Velha de Ródão. Vamos ver aqui muitos colegas, felizmente, ainda vivos, e alguns no ativo, alguns outros já reformados, a começar pela professora Susana Davó, que já tem nos nonagenária avançada, mas ainda vivíssima do ponto de vista intelectual, evidentemente, mas com pouca atividade do ponto de vista do campo, e também alguns outros colegas que, infelizmente, entre os quais o Edmundo Rios, já nos deixaram. Hoje também vimos que estava a ser feito um registro de vídeo e estes registros podem servir para estes efeitos. Depois, passadas umas décadas, voltarmos a ver-nos, vermo-nos. Está aqui no online. Nós perdemos aqui a ligação. Uhum. Este vídeo é possível encontrar na internet e, portanto, vermos nas nossas casas também. Foi assim que eu ouvi também, que quando a Graça Batista me chamou a atenção para a existência do vídeo. Se não for possível, paciência. Se não possível, mostre então os meus slides. Pronto. Sim, deixa-me entretanto. Então vou mostrando rapidamente. Sim. Mas façam, venham aqui dizendo, porque não vale a pena eu estar a mostrar os slides todos se conseguir a ligação. Sim. Ok, então, enquanto se vê aqui tecnicamente como é que podemos passar o vídeo, eu apresentava-vos rapidamente alguns slides. Este, por exemplo, está na exposição, não está na exposição ali fora, e é uma das chegadas à estação de Ródão, que no início era Rodame, ainda me lembro disso, em Vila Velha de Ródão, dos cabeludos, gadelhudos, estudantes de Lisboa. Reconheço aqui vários, à esquerda o António Martinho Batista, logo, enfim, há vários. Aqui é uma fotografia, que não sei quem tirou, mas absolutamente notável, que é da esquerda para a direita sentado o Jorge Pinho Monteiro, atrás em pé o António Martinho Batista, no meio com as mãos na anca e a máquina fotográfica eu, e ao lado ainda, com o chapéu típico da época, de rapariga bonita e provocante, a Teresa Marques. E ao fundo o rio ainda, portanto, como vêem embaixo, também há ali um pacote, parece, de fazendas, era a tarlatana que utilizávamos para fazer moldes na arte rupestre do Tejo, e ainda as bancadas todas do Tejo estavam visíveis. Aqui está ali esta fotografia fora, o primeiro é o Zé Mateus, o segundo sou eu, o terceiro é o Francisco Santos Lemos, depois a Isabel Costeira, se não estou em erro, depois o António Carlos Silva e o primo ou irmão ou o cunhado do António Carlos Silva. E vejam as pumas, etc. Era para montar, mas o acampamento de onde iríamos ficar para as escavações. Aqui são quatro fotografias da célebre Pensão Castelo, ali no Porto Tejo, onde nós, em certa altura, também ficámos, e naqueles convívios de época, que era tanto na sala de jantar como nos próprios quartos de dormir, como ali estão, há algumas fotografias, por exemplo, na de cima do lado de cá, vê-se eu, o António Martinho lá ao fundo, o Batista, o Jorge Pinho Monteiro, o João Luger Gonçalves, o Luís Osterbeck, que é o último ali. Bom, e portanto, continuamos, são fotografias. Esta é uma das primeiras fotografias em Vilas Ruivas. Aquele teodolito era um teodolito velho do Museu Nacional de Arqueologia do tempo de Quais do Ruiz de Serpa Pinto, era assim uma coisa, chamávamos-lhe o bailarina, porque era muito difícil de estaciar, de fixar. O tripé também era um tripé fragilíssimo. Eu estou ali a tentar, já depois de montado o teodolito, a fazer a medida da mira. A Maria João Coutinho, que está aqui connosco hoje, está ali na mira, não é? Sentada no chão é a Isabel Costeira e atrás está o José Mateus. O nosso grande, grande companheiro, amigo, confidente de conversas, que nos ensinou a descobrir melhor os beirões e a distingui-los dos alentejanos, o pastor Zé Lopes, que está ali também, na fotografia ao lado, a ver os nossos trabalhos, e aqui em pose mais para a fotografia, com o seu arco pastoril. Duas imagens de levantamentos de cortes, em que estou eu aqui na fotografia do lado de lá, eu e ao fundo, a tomar nota dos dados que eu estava a dar, o Carlos Pimenta, que é um ilustre desconhecido para muitos, porque nós normalmente tratamos-lo sempre por Maico,
mas claro, nas coisas mais formais pusemos o nome próprio, Carlos Pimenta, que está hoje aqui também connosco. E reparem, hoje fizemos aquele caminho dificílimo entre a Estação de Vilas Ruivas e a Fonte das Virtudes, mas este era o caminho que nós fazíamos, e nem, se não fosse assim nem sequer conseguíamos, não é? Vai à frente o José Mateus, com um carro de obras de construção civil carregado de material, a seguir o Luís Osterbeck, atrás a fazer músculo numa das suas posses características, o Francisco Sandelemos, depois está o João Zelhão, depois... Está a última a fechar o grupo, é o João Pedro Cunha Ribeiro. Pessoas de várias universidades hoje. E como dizia o António Carlos Silva, desde a Universidade de Minho à Universidade do Algarve, houve toda uma geração que passou por aqui, que se formou aqui. Imagens de vários dos personagens em Vilas Ruivas, Maria João Coutinho, João Zelhão, António Carlos Silva, José Mateus, embaixo eu, Francisco Sandelemos, João Pedro Cunha Ribeiro e Ana Raposo, minha mulher. Que ainda a Ana Raposo e o João Pedro Ribeiro e o Francisco Sandelemos. Reparem esta pose do Francisco. O Francisco Sandelemos tinha assim umas poses muito especiais. Já a viram fazer músculo e aqui numa posição de descanso na mesa de coordenação de dados das escavações. Não é? Os mais normais, diria assim, entre aspas, no sentido mais ligados ao respeito das coisas, estavam em pé normalmente. E aqui é o Moisés com a camisola que hoje o grupo de amigos, o Sociedade de Amigos, em muito boa hora, reimprimiu. O Edmundo Rios, com a sua máquina de foco de microprismas que nos exasperava, porque até estar focada era uma eternidade, então com o calor no verão, quando tínhamos gesso e coisas desse tipo, era absolutamente incrível. Estou muito ansioso por ver essas bobinas de Super 8, porque são mudas, e certamente que eu apareço, ainda bem que são mudas, porque eu apareço muitas vezes a gesticular e a dizer coisas que não se há de perceber o que são, mas que não eram propriamente muito de dicionar, digamos, de salão. depois, a imagem da escavação, não sei se o vídeo ficar disponível em algum momento, agradeço que me digam. Isto é uma fotografia que está também ali fora, suponho, notável, que é a da camioneta do lixo de Vila Velha de Ródão, que servia tudo, dizia há pouco o senhor Presidente, e é bem verdade, duas vezes por semana, quando podia, nas voltas do lixo, vinha ao sítio das escavações buscar sacas de sarapilheira, que eu comprava na Rua dos Bacalhoeiros, em Lisboa, para trazer para a Fonte das Virtudes, carregadas de sedimentos para a crivagem, à água. Coisas que tínhamos aprendido em França, e cá em Portugal não se fazia. E cá está a crivagem em água. Por exemplo, no lado, na fotografia do lado de cá, está, em primeiro lugar, com o cachimbo, o António Carlos Silva, depois com aquele chapéu a minha mulher Ana, eu estou atrás, e depois ao lado está o senhor Vítor, um local que nós gostávamos também muito, que estava connosco. E os momentos também tinha que haver momentos de diversão. Este é um tanque, já o segundo tanque, que o engenheiro Conceição Lopes, com digamos, mais uma vez, a generosidade total dele, que nunca nos levou um tostão sequer por tudo o que nos cedeu de espaço, de acampamento e de acantonamento na própria Fonte das, na casa da Fonte das Virtudes, mandou construir um segundo tanque um pouco maior do que o primeiro, onde nós nos, digamos, refrescávamos. Embaixo vemos a mesa de comida na Fonte das Virtudes, aqui na fotografia ao lado, a levantar a caneca, é o João Zelhão, vê-se ao fundo também o António Carlos Silva. E depois à noite, trabalhávamos noite dentro. Vejam, com aquelas luzes de campismo, de camping-gás, o José Mateus, o Maico, o Francisco Sandelemos. Aqui embaixo está umas pessoas... Se o Francisco Sandelemos tinha atitudes, expressões e maneiras de posturas típicas, o Maico também, não é? Todos tínhamos, afinal. E esta é uma das do Maico mais interessantes. Era fazer assim, quase que bichinho, não é? Assim, e eu estou aqui ao lado, muito jovem, com a minha linda mulher também, a Ana Raposo, também a fazer qualquer coisa, com o braço levantado, não sei o que é que quer dizer. Já tem condições. Então, se calhar... Vamos ver. Não queria, mas tenho que te ligar a máquina. E se não puder passar, as pessoas também vão à internet e veem depois assistir. Não sei se está disponível.
tudo, não é? Já está. Pois, o problema é que ele não se dá a ligar. Precisava desligar a máquina. Já tem internet. Não, aqui não tem. Ainda não tem? Então deixa estar. Que eu continuo com os pais e eu aviso do que eu vou ver. Quem quiser ver. Ponha outra vez a apresentação. Estávamos aqui. Começa 2 da noite. Mais. Esta. Aqui. Ok. Bom, parece que há dificuldades técnicas, temos a internet com qualidade para poder aceder ao vídeo aqui, mas, como disse, este vídeo está disponível na documentação da Biblioteca Municipal, penso que o endereço é fácil, se puserem, quer dizer, será fácil detectar, né, a Vila Velha de Ródão. Também há um outro muito interessante, de 1986, que é a inauguração da Sala Museu de Arqueologia e do Centro Municipal de Cultura e Desenvolvimento em 86, estão ali fotografias com o Presidente da República da altura, o General Ramalhianes, a inaugurar. Está ali uma, mas, portanto, há também a reportagem disso. E, portanto, isto aqui, vamos continuar só mais uns minutos, até um bocadinho, só para dar a palavra depois ao Telmo. São fotografias. Nós, dado o calor do dia que hoje experimentámos um bocado e que, acreditem, pode ser muito pior, em Vilas Ruivas vimos, até chegámos, a nossa loucura, a trabalhar à noite. Isto são duas fotografias, mas à noite também veio ao problema de tudo o que é bicheza do ar, à noite, de mariposas e o resto tudo, que se juntavam em catadupa quando viu um foco de luz no meio do campo, não é? Portanto, também não era pera doce. Esta era uma das célebres travessias do túnel, que hoje em dia acho que já era proibido, mas agora então seria, até ainda por cima com a rede elétrica, nem se, nós punhamos à cowboy o ouvido na linha para ver se vinha lá comboio ou não, porque não se vê a saída de um lado, não se vê a saída do outro. E aqui numa das vindas para as Fontes Virtudes, o Rijo, a Ana Raposo, o Cravo, o José Cravo, lá atrás o José Mateus, a Ana Ramos Pereira, não, perdão, Pais Pereira, Teresa Pais Pereira, se não estou, o Edmundo, o José Alves Bento, enfim, vários que já foram aqui, o João Pedro Cunha Ribeiro. E reparem, hoje andámos no barco e viram como é agradável, pois nós fazíamos isso a remos, na maior parte das vezes. Entre a Fonte das Virtudes, que está ali a casa, e o Pombalinho, o restaurante onde passámos hoje, que já está fechado como restaurante, depois da ponte, sobre o Tejo. Vejam aqui, a olhar para nós na fotografia de cima, do lado de cá, a Isabel, a mulher do António Carlos Silva, que está aqui hoje também connosco. E aí, no primeiro plano, a Maria João Coutinho e o José Mateus. Aqui estes outros é o Carepa, o senhor Carepa, o barqueiro de Praias, que também muito nos aturou e que nós aprendemos a ter uma admiração muito grande pela capacidade dele de olhar para nós. E aqui o António Carlos Silva, numa das travessias também das Portas de Roda. E esta é uma fotografia, eu talvez termine com esta, porque já... Aqui é uma fotografia de um dos grupos das escavações de Vilas Ruivas, no final, creio que também está ali fora, no final das escavações. Nós chegámos a ter, nas escavações de Vilas Ruivas, em 78, 79, 80, no apogeu dessas escavações, no total, nos vários turnos que se foram sucedendo, próximo de uma centena, certamente mais de meia centena, 70, 80, participantes, em cada turno 20 e tal. E este era um dos turnos, não estão aqui 20 e tal, mas estão 18 ou 19, etc. E pronto, desde o Zé Mateus e o José Alves Bento, até numa ponta, até o Maico na outra ponta, o Francisco Sandlemos, enfim, eu estou ali no meio também, a minha mulher também. Cá embaixo, agachados, o Luís Osterbeck, o João Zelhão, o Cravo, o José Cravo, e o Vítor Leal. Pronto, são pessoas com as quais mantemos... O Rich também está ali, evidentemente. Mantemos o contacto, as relações, as amizades. E era isto que eu queria, sobretudo, sublinhar. Não há um único colega meu, destes todos e de outros que não estão aqui, que passaram por cá. Por exemplo, o Mário Vera Lagomes, que não participou no Paleolítico, portanto, não tinha aqui referir isto, mas na arte rupestre. E, portanto, no Paleolítico, não há um único colega meu com o qual eu tenha cortado relações. Ou inversamente, damos todos muito bem. Temos ideias diferentes, às vezes sangramos muito,
mas só quem nos conhece é que sabe que as nossas zangas são infantis, no fundo, são juvenis, se quiser. São zangas, passam logo. Um dia lembro-me aqui, com a doutora Maria do Carmo Sequeira, antes do Sr. Presidente, sua antecessora, ou foi já consigo, não me lembro agora. Olha, já cá estava, era se calhar vereador na altura, não me lembro agora. Sei de um encontro que tivemos para preparar precisamente a remodelação do Centro de Artes, de que falou há pouco. E juntaram-nos a mim e ao António Martinho Batista, neste caso. Bom, começámos a discutir o que é que aquilo devia ser, o que é que tinha, o que não tinha. Às duas vezes estávamos engalfinhados os dois. Não em vias de facto, mas bastante zangados um com o outro, porque eu defendia o paleolítico, eu até tenho, desde que fui para o Museu Nacional de Arqueologia, há 50 anos também, até hoje, na minha porta, no gabinete, uma coisa que diz o paleolítico que é bom. E ele defendia a arte rupestre. A arte rupestre é que é o importante aqui, a paleolítico vem depois e tudo o resto, não sei o quê e tal. Eu dizia, estás maluco, estás parvo, pronto, logo assim e tal, não sei o quê. Pronto. Eles ficaram, os nossos anfitriões daqui, ficaram siderados. Epá, estes tipos não se dão nada bem. Como é que isto vamos poder fazer alguma coisa com eles, não sei o quê e tal. Assim que aquilo acabou, é abraço, não sei o quê, passámos todos, então, pá, porra, vamos ali comer qualquer coisa, tomar uma cerveja ou isto ou aquilo, e porra, e não tenho nem ele em relação a mim, nem eu em relação a ele, e o mesmo se diga dos outros todos, nenhuma pedra no sapato, nenhuma coisa, e sei que mesmo não nos vendo todos os dias, estão lá, ele estará lá sempre que for preciso, e eu estou cá sempre que seja preciso para qualquer coisa. É esta escola de vida que eu queria sobretudo sublinhar. Não é? Formou-me, e neste sentido a expressão geração Tejo faz muito sentido. Não é tanto na dimensão que existiu também de muitos de nós virmos a ocupar depois lugares importantes nas universidades ou no Museu de Arqueologia. O António Carlos Silva foi diretor do Departamento de Arqueologia do Instituto do Património, do primeiro, do IPPC. Outros foram, e hoje são, foram, ou já se reformaram, ou foram diretores de universidade, isto e aquilo e aquilo outro. Não, o termos podido ocupar esses lugares, em parte foi por mérito, porque realmente, em parte foi por conjuntura histórica. Tivemos sorte de viver os tempos que vivemos. Hoje em dia os jovens têm muito mais dificuldade, muitíssimo mais dificuldade em afirmar-se. Muitíssimo. Tivemos também sorte da época que vivemos, de ruptura entre dois mundos, o da ditadura e o da democracia. E quadros, falta de quadros. Tivemos essa sorte. Também trabalhámos por ela, não caiu do céu. Fizemos o nosso tirocínio. Mas, sobretudo, é esta ética De estar na vida que nos formou como geração Tejo, e sentimos que, eu sinto que somos essa geração Tejo nesse sentido de ética de estar na vida. Era o que eu esperaria que os novos, os que vêm a seguir a nós, continuassem também, ainda mais do que os conhecimentos que acho que também vão conseguir mais do que nós. Muito obrigado. Autorizado a palavra o professor Telmo Pereira. Boa tarde. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite, quero agradecer a confiança e quero agradecer este dia, que foi um dia absolutamente espetacular. Nunca tinha tido a oportunidade de fazer uma excursão aqui em Ródão e correr todos estes sítios. E, de facto, é sempre diferente. Nós conhecemos os artigos, nós conhecemos as pessoas, nós conhecemos os materiais, mas depois as aulas no campo são sempre uma coisa diferente. E o Luís estava a mostrar esta fotografia e, de facto, eu olho para esta fotografia e estão ali os meus professores, não é? Todos. E, portanto, com quem eu aprendi inúmeras coisas, não só de ciência, mas também de respeito pelos outros e como é que se consegue, ao fim de 50 anos, encher uma sala e, debaixo do calor que esteve hoje, levar tanta gente a ver pedras. Não é? Portanto, porque no fundo, se quisermos levar isto ao mínimo, e àquilo que muitas das vezes se vê, porque lá está, como se disse várias vezes, vamos a um sítio e se for um sítio romano, com mosaicos, enche o olho,
quando são sítios paleolíticos, nós temos sempre muito mais dificuldade. E, de facto, hoje o dia demonstrou que, quando as coisas são bem feitas, quando as coisas têm estrutura, quando as coisas são abertas e se comunica para toda a gente, as pessoas vêm e funcionam. Eu tenho aqui uma pequena apresentação. Eu não vou estender muito, porque o dia já vai longo. Tenho só aqui alguns apontamentos. Fiz uma pequena apresentação. Tenho que encontrar. Está aqui. Ora bem. Não? Está aqui. Ok. Ora bem. Eu quero começar por dizer que, se eu hoje estou na arqueologia, foi graças ao Luís Raposo. Luís Raposo foi meu professor de pré-história. Eu não sabia muito bem o que é que queria, fui para a universidade assim um bocado perdido, e fui para a Universidade de Lousada e tive aulas de pré-história e de arqueologia com o Luís Raposo, que às 8 da manhã, e eu lembro, foi em 1996, foi um inverno que chovia copiosamente, e o Luís Raposo enchia a sala de aulas com a nossa turma e com alunos, se calhar não te lembras disto, mas era a nossa turma e turmas que já tinham feito a disciplina e que iam assistir à aula. A chover torrencialmente. Não, nós não estávamos na sala, não estávamos cá fora, portanto a chuva não nos incomodava, mas incomodava até ao caminho. E de facto, eu pensei, uau, é isto. É isto. E foi graças a essas aulas que eu decidi, quero fazer isto, vou fazer arqueologia, vou fazer paleolítico, é esta questão da evolução humana que me interessa, e foi por isso que eu segui. Não vim a estas campanhas e acabei por vir para Vila Velha de Ródão por uma razão ou de uma forma um bocado inopinada. Eu, a certa altura, era investigador na Universidade do Algarve, estou a dar uma aula, e eram aulas grandes, 3 horas, e recebo uma chamada do João Caninas, e eu tinha uma mensagem, ele liga-me se faz favor. Depois fui ver o e-mail, tinha lá, Telmo, preciso falar contigo rapidamente, urgentemente. E então era isto, era um sítio que tinha acabado de aparecer, ali onde era a AMS, agora é a Navigator, o Francisco Henriques, novamente, com os seus olhos de falcão, encontra o sítio, e entre o João Caninas e o Luís Raposo e o Francisco, acabaram por me chamar, e isto caiu completamente fora do meu plano, porque eu tinha um projeto, tinha um contrato, tinha um projeto para uma coisa completamente diferente, portanto ia fazer coisas em África, e de repente tenho este projeto. E eu penso assim, e agora? Tive que hesitar, e confesso que hesitei ali um pouco, o que é que havia de fazer. E era daquelas coisas que ou uma pessoa salta fora, não é? Ou uma pessoa salta dentro. E eu saltei dentro. E saltei dentro por várias razões. Saltei dentro porque havia uma escola, e portanto, primeiro não ia às cegas, havia conhecimento, portanto sabíamos o que havia, havia um conjunto de pessoas que estava a trabalhar, havia um conjunto de pessoas que tinha trabalhado, não é? Que já vimos, portanto havia solidez, o Luís estava lá, a Associação de Estudos do Alentejo estava lá, o município estava envolvido, e portanto havia, digamos assim, que eu tinha uma boa almofada para fazer o meu trabalho. E então acabei por avançar, escolhi, isto mudou completamente a minha trajetória e, sinceramente, visto agora, passados estes anos todos, parece-me que foi, de facto, a melhor opção. Como vocês já perceberam, pelo dia, tinha uma certa responsabilidade. Portanto, literalmente, não posso fazer as maneiras, nem eu nem o Silvério, portanto, temos mesmo que nos portar bem e manter este nível de qualidade. Ora bem, uma das coisas que é preciso dizer, então, é que, embora às vezes possa parecer que falta informação ou que as coisas estão um pouco esporádicas, a verdade é que, se nós virmos, e hoje percebemos isso muito bem, apesar dos trabalhos terem começado há 50 anos e na altura não se conhecia peça nenhuma, ao longo destes 50 anos, embora às vezes de forma intermitente e nem sempre ao mesmo ritmo, mesmo sendo contínuo, existiu sempre uma máquina a funcionar. Portanto, desde os anos 70 que há uma máquina que está constantemente a trabalhar em roda. O Luís Raposo esteve sempre aqui, umas vezes mais presente com o trabalho de campo, outras vezes dando apoio.
há sempre e há constantemente a Associação de Estudos do Alentejo, que esteve sempre a fazer trabalho, a descobrir, a prospectar, a preservar, etc. Há sempre o apoio local dos organismos e existiu também uma coisa que foi a preservação desta memória e da importância. Portanto, apesar de haver, e das pessoas terem ido fazer outras coisas, terem mantido outras atividades, terem ido abraçar outras tarefas, a verdade é que, ao longo do tempo, nunca deixaram esquecer a memória da importância dos sítios de roda. E isto não acontece porque... porque as pessoas gostaram, porque foi importante para a carreira delas, porque tiveram muita paixão. Não foi só por causa disso. Isto acontece porque, de facto, Rodão tem muita qualidade. Do ponto de vista da ciência, Rodão é dos sítios que nós temos em Portugal e mesmo a nível europeu, que é mais importante. Portanto, não se trata apenas de ter havido o carinho pelas pessoas terem empenhado a sua energia cá, é de facto porque Rodão é extremamente importante. E é importante e é reconhecido em Portugal e é reconhecido também fora de Portugal. Na verdade, não há praticamente artigo nenhum que fale de Neandertais, principalmente na Península Ibérica e mesmo à escala europeia, a não ser que sejam situações locais, em que Rodão não aparece. Há sempre um pontinho no mapa que é a Vila Velha de Rodão. Portanto, para os investigadores, e nós normalmente sofremos um pouco desta falta de autoestima, não é? Portanto, a galinha da vizinha é sempre melhor que a minha, e o que se faz no estrangeiro é sempre melhor do que se faz em Portugal. Os investigadores no estrangeiro reconhecem a importância dos sítios em Vila Velha de Rodão, apesar de, em Portugal, de longe, comparação com a maior parte dos territórios europeus, é dos sítios onde se conhece menos, exatamente porque sempre houve menos investimento. Há menos instituições de investigação, há menos centros de investigação, há menos dinheiro para a investigação e, portanto, houve sempre menos. Apesar disso, e apesar de haver muita informação que ainda hoje não conhecemos em detalhe, Rodão aparece sempre num pontinho. Isto é um artigo que saiu recentemente, nos últimos meses, numa das mais conceituadas revistas do mundo e... Rodão está ali. Outra coisa que é importante dizer, e também já foi dito aqui, é que Rodão, e também é uma razão pela qual eu quis abraçar este projeto, é que Rodão sempre foi uma escola. Portanto, já vimos a Rodão como foi uma escola nos anos 70, e portanto todas aquelas pessoas que hoje são relevantes são importantes, e a primeira coisa que eu fiz quando me pediram para tratar desta situação na AMS, num sítio que acabou por ficar conhecido como Os Cobrinhos, foi exatamente isso. Eu, como investigador, tinha uma série de alunos e peguei nos alunos e disse: onde é que eu vou formar os meus alunos? Aparecendo-me Rodão, qual é que é o melhor sítio para formar alunos que vão aprender paleolítico? É Rodão. Onde é que havia de ser? É Rodão. Não há outro sítio. Obviamente que tem que ser em Rodão. E então, nós temos este projeto e esta ideia de formar e de continuar esta formação. Formação de alunos de licenciatura, de mestrado, de doutoramento, pessoas que vêm de outras áreas, e, portanto, fazer, no fundo, e manter esta ideia e esta tradição de Vila Velha de Rodão ser uma escola. Uma escola de arqueologia, uma escola de arqueologia paleolítica, onde nós podemos trazer estudantes das universidades portuguesas dos vários graus, mas também estudantes estrangeiros, porque existem vários... Há vários sítios arqueológicos que estão a ser escavados em Portugal que recebem estudantes estrangeiros que vêm dos mais improváveis sítios do mundo, de ilhas do meio do... Eu já tive numa escavação uma rapariga que veio de uma ilha do Pacífico. Eu nem sei como é que... Já nem me lembro como é que ela foi lá parar. Não é? Mas a verdade é que acabou por estar a vir a escavar comigo aqui em Portugal. E, portanto, uma das ideias que nós queremos é, de facto, tratar disso e fazer de Rodão, então, uma formação. Mas não é só uma formação de campo. É uma formação também para os alunos aprenderem a fazer outras coisas para além de escavar. E, portanto, naquela oportunidade que nós tivemos, e foi o caso de Cobrinhos e depois foi o Monte Arrevelado e o Alta Revelada, a verdade é que num espaço de tempo relativamente curto, e foram situações diferentes, portanto não foram projetos de investigação, foram projetos de arqueologia empresarial, onde foi preciso fazer uma intervenção arqueológica, mas onde nós conseguimos aproveitar os alunos e incorporar essa parte de arqueologia empresarial numa dinâmica de investigação, nós conseguimos fazer a formação profissional de alunos, que hoje
estão em algumas das melhores universidades e centros de investigação da Europa, são coordenadores de projetos de algumas das maiores empresas de arqueologia em Portugal, criámos emprego, obtivemos financiamento, fizemos ligações então com os projetos empresariais, houve um aluno que fez uma tese, tivemos uma série de ações com o público, criámos protocolos com as instituições, fomos a congressos internacionais, expandimos a equipa, porque não existia equipa na altura, e conseguimos criar equipas para estarem aqui a trabalhar, e trabalharam durante alguns anos, conseguimos obter bolsas, fizemos formação científica de profissionais, pessoas que já faziam arqueologia do ponto de vista técnico, mas que não tinham ainda, ou não faziam tanto, ou não têm tanto perfil de investigação científica. Fizemos colaboração entre universidades, nomeadamente com o professor Pedro Proença Cunha. Fizemos esta ligação estreita com o município, a ligação à Associação de Estudos, uma série de relatórios, etc. Artigos de investigação, artigos em Portugal, artigos no estrangeiro, fizemos projetos científicos que submetemos e esperemos que consigamos ter hoje o financiamento, finalmente, para então arrancarmos com um projeto de investigação em roda. Como eu estava a dizer, o trabalho com que nós, que nos trouxe cá, acabou por ser do âmbito empresarial, e isto são basicamente descobertas do Francisco Henriques, Cobrinhos, depois a Revelada, o Alta Revelada, o Monte Revelada, portanto são sítios de paleolítico, Cobrinhos é um sítio de paleolítico médio, saiu hoje, eu ainda não tinha visto o volume onde sequer havia as provas finais, um pequeno livrinho está ali fora. Esse já está trabalhado, já está estudado, já está finalizado, esse trabalho, ou praticamente finalizado. Há outras coisas miúdas que podemos fazer, mas o essencial está feito nas várias vertentes. E temos agora estas questões do Monte da Revelada e os Altos da Revelada, que são outros sítios, para além de tudo aquilo que já vimos hoje. E, portanto, o que nós queremos fazer é, no fundo, um projeto que é ambicioso. Portanto, nós, o principal, e o Luís Raposo hoje falou muitas vezes disso, é fazer com que, de facto, Rodão volte a ser uma escola de arqueologia, internacional em paleolítico. Nós temos muita confiança que isso vai ser possível e vamos ter que procurar, vamos encontrar e obter, de certeza, um conjunto de voluntários, de várias dezenas de voluntários, quase certeza, que vão querer vir para a Vila Velha de Roda e que vão querer aprender e ter aqui uma escola de trabalho, que não será só uma escola de trabalho de escavação, será depois o trabalho, todo o trabalho de tratar aqueles sítios que vocês já ouviram falar, Vilas Ruivo, Foz do Enxarrique, Monte Famaco, que estão no Museu Nacional de Arqueologia, portanto os alunos poderão aprender lá a trabalhar os materiais, a trabalhar os registros, os materiais que saíram deste sítio de Cobrinhos, do Alta Revelada, do Monte Revelada, que estão na Associação de Estudos do Altejo e que, portanto, podem ser trabalhados aqui. E, portanto, a ideia não é fazer não é ter um pico de trabalho no verão com muita gente e depois, durante o ano, não está aqui ninguém, é conseguirmos manter esta dinâmica e fazer com que os alunos, nas suas teses de licenciatura, de mestrado, doutoramento, etc., que estejam cá e que, portanto, haja um fluxo contínuo e que haja uma presença contínua desses estudantes. Depois é preciso também que seja sustentável e, portanto, na questão do sustentável tem muito a ver com o que vamos escavar. Porque se nós, e o Luís falava há pouco da Foz do Enxarrique, que é um sítio extraordinário, mas se nós pusermos muitos alunos constantemente a escavar, depois ficamos sem brinquedo, como se costuma dizer, não é? Portanto, e temos outros sítios, e é preciso, nós temos neste momento pontos na paisagem com sítios arqueológicos que sabemos que são importantes, não temos a ligação entre elas, aquela ligação que o Pedro Proença teve a falar da geologia, portanto nós não temos essa ligação. E é importante criá-la para isto fazer ou se tornar um quadro mais consistente. Por um lado, ganhamos essa informação, por outro lado, também garantimos que os sítios sejam mantidos e que se possam trabalhar e, portanto, fazer com que esta escola de campo possa ser uma escola sustentável a longo prazo. Depois, precisamos também de ser realistas. Não há dinheiro para a ciência. E, portanto, por muito que isto nos custe dizer, não há. E o que nós precisamos de fazer é olhar, de facto, para o panorama e ver que, se calhar, há anos ou há oportunidades que vão ter que ser mais para a divulgação do património, se calhar há outros projetos que vão ter que ser mais para a preservação dos sítios, há outros programas que, se calhar, podem ser mais para fazer percursos e roteiros, outros que poderão ser mais para a investigação, outros que poderão ser mais na arqueologia, outros que poderão ser mais na geologia, mas é preciso, de facto, garantir
que nós conseguimos ter um financiamento constante, independentemente de todo o apoio que o município nos possa dar. É preciso garantir que isto seja, que isto seja viável. E depois fazer também com que o projeto seja original. Como é que nós vamos procurar aqui o original e o valor? Existem, onde nós queremos estar é no canto superior direito. Não é? Portanto, o que nós aqui muito, o que temos é, e eu próprio já fiz uma série de trabalhos em que às vezes padecem de algum problema, que é nós, por exemplo, podemos fazer uma escavação. Não é? Por exemplo, aqui embaixo, no canto inferior direito, nós podemos ter uma série de escavações, de facto os alunos vão para as escavações, aprendem a fazer escavações, até aprendem os registros, etc. Mas aquele sítio é igual a muitos outros, portanto, aquela escavação é igual a muitas outras. Não vai acrescentar grande originalidade e, portanto, os alunos vêm e não, muitas das vezes chegam, fazem e depois vão fazer outra coisa completamente diferente e acabam por não ficar cá. Noutras situações, temos projetos, que são aqueles do canto superior esquerdo, que são projetos que têm muita originalidade, mas é um nicho tão específico, com um jargão tão avançado, com técnicas tão avançadas, que muitas das vezes os alunos nem chegam lá. Porque não... já é demasiado à frente e, portanto, acabam por ou não entrar ou desistir. E, portanto, são dois projetos, ou duas formas de projeto que são bons, mas que têm estas partes que é preciso ter em consideração. Depois há outros projetos que às vezes correm mal ou que os métodos não são muito originais, o sítio pode não ser muito interessante, às vezes pode não dar créditos, porque é importante para os alunos também terem créditos e, portanto, terem certificados, etc. E, portanto, são projetos que há cada vez menos, felizmente, são exceções, mas que às vezes acontece e, portanto, não cativa. E, portanto, o que nós queremos fazer é fugir a isso tudo e arranjar qualquer coisa que acrescente valor. E é o valor que não é só de aprender a escavar, aprender a registar, mas é, por exemplo, aprender a gerir uma equipa, aprender a gerir um projeto, aprender a gerir pessoas. Porque nos projetos, muitas das vezes, o mais difícil é exatamente gerir as pessoas. Não é gerir os financiamentos ou gerir a própria a investigação arqueológica. Portanto, esta seria o objetivo que nós temos. E depois, São Tomé diz que, não é, vê para crer. Nós hoje já vimos, portanto, pode-se acreditar, mas para a frente nós também precisamos, se calhar, primeiro de acreditar para depois ver. Portanto, e nós, de facto, acreditamos que este projeto tem futuro e que Rodam tem futuro e, portanto, que vamos conseguir fazer as coisas para a frente. As coisas já se começam a ver. Há trabalhos, temos alunos que fizeram trabalhos, que têm as suas teses, alguns das pessoas que estão ali naquele crivo são pessoas que acabaram, por exemplo, ali de Costas, está o David Nora, que foi meu orientante, que fez uma tese sobre Cobrinhos, que é o tal sítio ali da AMS, e que ganhou agora uma bolsa de doutoramento na Universidade Hebraica de Israel, que é muitíssimo difícil e, portanto, é uma bolsa de grande prestígio para 4 anos e, portanto, é viável. Portanto, vamos acreditar que as coisas conseguem fazer, vamos nos organizar, vamos planear, vamos ver exatamente em pormenor depois cada um dos passos e qual é, e priorizar as nossas tarefas. E há pouco estava com o Sr. Presidente, estávamos mesmo a falar disso, e com o Luís Raposo também já falámos várias vezes que tipo de coisas é que nós queremos fazer. Existe trabalho para de escavações que foram feitas no passado e que nós e que precisam de ser tratadas e até vistas com outros olhos. E fazer datações, também vimos que o Pedro conseguiu fazer novas datações e, portanto, obter resultados diferentes, portanto, pegar nessa informação toda e, então, expandir. E era basicamente isto que eu tinha para dizer, não vou amassar com, depois do dia que tivemos hoje, que foi muitíssimo produtivo e que foi uma aula fantástica e de facto, todas as pessoas que foram aprenderam, mesmo eu, que pronto, já cá ando há alguns anos também a fazer paleolítico, mas que de facto já tinha lido muitas e muitas vezes os mesmos artigos, mas hoje, estando no sítio, não é, acabei por aprender muito mais e espero que vocês todos estejam e que nos apoiem e que ajudem a pôr este projeto em andamento. Obrigado.